Barrigudão. Barrigudão. Vento que é bom nada, né? Dois dias já. Ah, mas tá ruim isso. E aí, fumar, e aí Luco Vuco? Absurdo, tô todo papai. Feio, tô todo feio, gente. Se meu pai tá me filmando ainda, ó. Olha. É? Oi. Aí, gente, ó, nós vamos tirar a garagem daqui, ó. Fechar aqui, ó. O portão aqui vai ser fechado. Abrir janela ali também. Tem duas aí. Aqui é uma sala. Até a porta da sala aqui. O portão saindo pra rua aqui. E lá. Onde era o jardim, ela acabou com o jardim, bateu a laje, tirou a grade, vai ser
a frente fechada ali com o portão de garagem. Em cima. Uma escadinha leve aqui, bonitinha. Aqui. Aqui é uma salinha. É. Tem outras filmagens aí, mas é porque não tava assim, tá vendo? Aí, ó. É. Tô rebocadinha. Esse aqui é meu quarto. É. Aqui tem um quarto grande aqui. Janela lá. Olha aqui, velho. E o quarto do crioulo. Cadê o quarto do crioulo? E aí, crioulo? Como é que tá? Ó. É. E aqui da janela da sala, aqui, ó. Isso é uma da sala, que tem outra sala lá embaixo. Não vê daqui, não. Isso aqui é a sala pra esses dois quartos aqui, ó. Vê uma televisão, em vez de ver no quarto, vê na salinha aqui que tá nos dois quartos. Varanda grande aqui, ó. Ah, o hein? Baninha, bonitinho. Muito bom aqui. Essa escada aí dá lá em cima no terraço. Vai ter o terraço aqui, ó. Na verdade já tem, né? Tá faltando só o telhado aí. Aí, ó. Muito bom aqui, ó. Bem grande mesmo. Só que eu vou continuar morando na outra casa lá embaixo, que essa aqui é... A gente vê o que que faz depois. Alugar, o que que vai fazer? Por enquanto é só fazendo. Com Deus, vem! É isso aí. Na rua, viu? E aí, senhor? Como é que tá a luta aí? Como é que vai ser? Tá boa, rapaz. Como é que vai ser o negócio aí? O negócio aqui vai ser bom. Esse é o homem que rebocou lá em cima, vocês viram que é dia, né? É nós aqui de novo. Reboque fino, mostrei lá agora. É, e agora eu tô mais forte agora que eu trouxe o gago pra me ajudar, senhor. Mostra o gago lá pra você ver. Ah, o gago. O gago tá com chupando chup-chup. Você já viu arrumar um homem ali no chup-chup o dia inteirinho? O gago agora tá pra me ajudar. E eu descobri que o chup-chup que eu faço aqui é bom, gente. De chocolate, agora acabou. Pra você ver, não quer nem trabalhar mais, aí. Geladinho. Tá até suado aqui, já deixou reserva. Se não der ele 4 de manhã e 4 de tarde, ia dizer que não aí vem. Aí ele não trabalha também. Não trabalha. Não. Limão eu não quis, não. Aqui, limão pra pegar aqui com a mão aqui, ó. Aí você cai lá embaixo, meu filho. Você ainda estraga os tijolos ainda aqui, se você cair lá embaixo. Igual aqui, ó. Encosta não, se encostar, que já era. É, a parede tá solta, meu filho. Vira onde, já? Aí tem que passar esse drone pra rua aqui, ó. Aqui, a minha casinha de baixo, que vocês já conhecem aí, ó. Ah, aqui lá na frente era essa grade aqui, ó. Essa grade agora vai vir aqui, ó. Aí, ó. Aqui era meu jardim. Tem os vídeos aí, vocês viram o jardim bonito que eu tinha aqui. Temos aqui a área de churrasco, e outra lá, acho que é da casa de cima, ó. Construção de pop também fica muitos anos pra fazer, viu? Mata é mexendo aqui, ó. Tem aqui embaixo, tem pelas dali, outra. Sai no meio da rua, né? Nega preta, tem horário de soltar, né, nega? Não vai soltar agora, não. Meu barrigudo, gente, vocês já conhecem meu barrigudo aqui. Meu rapaz, rapaz do papai. Meu rapaz, manda um beijo aí, pessoal. Olha. Quintal aqui, tem muito lugar. Muito espaço aqui ainda. A área construída aqui é menos da metade do lote aqui. Muito bom. O fundo da casa aqui. O maracujazinho, como é que já tá bonito aí. Aí, vai me jogar no chão. É de gama. Como é que isso aí fica? Cachorrinho brincando com os outros. É isso aí, gente. Essa é a casa que eu moro já tem 27 anos. Não sei se eu já mostrei aqui, tem um... Nos outros vídeos eu mostro. Toda moradinha, eu que fiz tudo aí. 500 metros quadrados. Esse aqui o pessoal já conhece aqui, tá? Uma sala bem grande, ó. Quarto. A copa. Banheiro aqui. Cozinha toda velejada até no teto aí, ó. Não tá limpo não, mas nós estamos mexendo em obra aí, meu tanquinho, minha máquina lá. Eu falo minha que quem lava a roupa aqui sou eu mesmo, né? Então é minha. Ó. Janela e porta foi tudo feito, eu mandei fazer. O mesmo serralheiro fez todas as portas aqui em janela.
Com tudo com grade. Apesar que, não, graças a Deus, não tem problema aqui com roubo aqui não. Aqui é o teu quarto. Duas camas. Quarto com dois guarda-roupa. Olha aí pra quê, gente? Olha aí. Que vai enchendo os guarda-roupa, vai comprando mais. Em vez de diminuir as roupas, né? É isso aí. Aí bater esses pilares aqui, ó, batendo, vai aumentar aqui. Onde vai ser a garagem, onde a garagem vai ser sala. Sala, copa, cozinha. O banheiro vai ficar do lado de cá, do lado da garagem. Uma área de tanque. Quer ver? Um moço aqui que sabe explicar. Como, é, como vai ser em cima, Gil? Como vai ser em cima, se Deus quiser? Em cima? É. E nós vamos resolver com telhado ou então uma laje pra cobrir. Lá ali naquele canto lá vai ser o que da parede? Lá vai ser um banheiro, né? Ali vai ser um banheiro, uma área de serviço lá naquele canto lá. Entendi. E do canto da parede pra cá a garagem. Entendi. Aí, ó, já fez os pilares, já tá, lá fumando, já lá, tá cheio, tá... Ó, já pediu outro chupi-chupa, a gente lá, não pode lá, dar confiança agora pra ele. Agora ele tá com cigarro na boca. Lá, depois que ele fumar um cigarro, aqui é outro chupi-chupa, aí ninguém aguenta não. É de hora em hora. De hora em hora. Tá, calor. A relógio de quase 35 anos aí. Antigão. Agora tem o um novo lá. Opa, essa semiga não aceitou ele mais não, né? Isso aí não vai mais não, aí ligou outro novo lá. É isso aí. Com Deus. Tchau, tchau.